Bom dia, meninas. Bom dia, meninos. Hoje é quinta-feira. Eu queria ter gravado até um pouquinho antes, mas foi um corre-corre. Estamos indo para a Alemanha. Vamos passar de quinta, sexta e volta no sábado. Passar uns dias fora junto com a minha sogra, levá-la para passear um pouquinho. Ela tá doente, já tá um tempo doente, né? E aí, depois que meu sogro se foi, né, faleceu, ela pouco saiu de casa. Então a gente resolveu assim sair com ela uns dias. E aí eu vou mostrar tudinho para vocês. Hoje o tempo está horrível. Vou mostrar, começou a chover muito. A gente inventou essa viagem de última hora assim, meio correndo. Então meu marido conseguiu reservar o hotel e foi muito rápido. Então, eu nem falei com vocês antes, não foi nada assim de muito organizado, foi em cima da hora. Aí hoje de manhã levantei correndo para deixar a Suzy na Els, para ela não ficar o dia inteiro, quer dizer, 3 dias sozinha, né? Não tem como. E eu também não queria levar, porque também ia ficar 3 dias no hotel o dia inteiro sozinha, porque a gente quer passear um pouco. Então, eu levei ela na Els e agora chegamos aqui. Na frente do apartamento, do prédio da minha sogra, e tô só esperando ela descer pra gente botar o pé na estrada. Então, quando chegar lá, eu falo e mostro mais um pouquinho para vocês desse passeio com ela. Aqui agora num posto para tomar um café. E olha o que tinha nesse posto aqui. Acho que isso aqui é novo. Eles têm ali um estande da Starbucks. Tomar um cafezinho, pegar uma revista e continuar o caminho. A gente tem que estar parando. Minha sogra precisa andar um pouquinho. E a gente resolveu tirar alguns dias assim, bem tranquilos mesmo. Marido aqui rindo de quê? Na internet? Ó, a gente parou, a sogrinha já foi lá no banheiro, agora a gente tá só esperando ela voltar para continuar o trajeto. A minha sogra, ó, a minha sogrona. Estamos em Oberhausen, já deixamos as coisas no hotel e agora a gente tá indo pro shopping. Olha, a sogrinha andando aqui, tá toda feliz, gente, toda feliz por ir passear. Que fofura, né? Tá muito alegre por essa saída. Toda felizinha para passear. Nossa, o tempo tá lindo hoje. Olha, acabamos de chegar. Voltamos, né? Nós fomos para o centro passear um pouco. E agora eu vou mostrar para vocês um pedacinho ali do jardim. E é bem gostoso, ó. É que choveu hoje, eles tiraram tudo ali, agora colocaram e tá ventando. Tá bem gostoso de ir. Onde a gente está sentada? Olha, tem uma árvore que ela faz de parasol. Bem bonita, né? Gracinha. Um lugar bem gostoso, ó. Um hotel. E aqui é um barulhinho bem gostoso dessa água aqui, ó. Bem gostoso. Então, só esperando dar um tempinho pra gente ir lá jantar. Adorei essa entrada aqui, ó. Bem bonitinha. Agora nós vamos jantar. Acabamos de chegar no hotel, cansados, porque nós andamos hoje o dia inteiro. Fomos em Essen e depois voltamos para Oberhausen. Passeamos bastante. Não vejo a hora de mostrar para vocês as coisinhas que eu comprei. E nós vamos tomar banho agora. Eu tava pensando, eu tô cansada. Tomar um banho, botar uma outra roupa pra gente jantar. Tô fazendo agora um cafezinho pro marido aqui. Então, tem café, tem chá, ele quer tomar um cafezinho enquanto toma um café, vai tomar um banho. E eu vou me arrumar aqui
bem rapidinho. Bom dia, meninas. Nossa, eu dormi muito. Tô com a cara até toda inchada. E agora nós vamos sair para o segundo dia de passeio com minha sogra. Não levantou muito bem, mas a gente vai passear um pouquinho. Olha, um hotel é bem gostosinho. Depois eu vou mostrar para vocês, porque agora eu fiz uma bagunça. Deixa quando eu voltar, tiver tudo organizado, eu mostro para vocês. Do hotel, a cama é bem gostosa e é um hotel só para dormir mesmo, porque a gente tá batendo bastante perna e a gente tá aqui num lugar tipo não sei se é um bairro, alguma coisa aqui, e é bem gostosinho mesmo, bastante verde. Eu tô agora aqui na janela dando uma olhada, eu vou mostrar para vocês o look, o que que eu resolvi colocar hoje. O tempo virou um pouco, então eu vou mostrar para vocês. O dia amanheceu, ó, meio nublado. Daqui a pouco a gente já vai sair para bater um pouquinho de perna. Aí, ó. Tá tudo nublado. Mas não tá frio, não. Tá 20 graus. Chegamos em Essen. E olha o que eu encontro aqui em Essen. Uma Primark com 6 andares, tá dizendo. Ó, tá ali a sogra, marido. Hoje o dia amanheceu um pouco, agora já tá melhorou. Amanheceu bem mais nublado, mas agora começou a melhorar, ó. Sábado, nosso último dia aqui, viemos quinta para ficar sexta e sábado, e o tempo tá horrível, gente, olha só. Assim, chovendo, mas fazer o quê, né? Nós vamos passear do mesmo jeito, sogra quer ir passear, que é bem gostoso, tá uma bagunça, gente, não queria mostrar, mas fazer o quê, né? Você dorme todo quarto, que dorme é bagunçado, né? E é bem gostoso, bem compacto. Esse é um quarto de hotel, gente. Nada demais. Um hotelzinho que foi pego pra... Olha, aqui um pouco o banheiro. As toalhas penduradas aqui. Não deixar nada no chão, tá me dando agonia. E aqui é um armário. Acho que é como qualquer hotel, nada demais não. Então, minhas bagunças ali. Já tá tudo arrumado. Aqui no quarto aqui do lado, e pegamos um quarto com uma porta no meio, que se ela precisasse de alguma coisa, a gente estaria bem do lado dela. Então agora eu vou descer para tomar café, e não sei, quer dizer, não sei o que nós vamos fazer, ela quer andar mais um pouco, ou quer ir em algum lugar, e vamos ver se eu consigo falar com vocês ainda há pouco, ou mais tarde quando eu chegar em casa, tá? Um beijão, deixa eu ir lá. Oi meninas, já cheguei em casa, ontem eu cheguei tão tarde que realmente eu cheguei, fui deitar, tomei banho, jantamos, tomei banho e fui dormir. Eu estava muito cansada, realmente. Foram dias assim bem gostosos com a minha sogra, eu acho que ela aproveitou. Ela tá bem doente, ela tem câncer de pulmão e aí ela pediu para passear. Ela já estava assim, depois que meu sogro faleceu, ela quase não sai de casa. Então, sai assim, fazer compra, essas coisas. Então, ela queria muito esse passeio. Ela já havia... Ela foi nesse lugar já há um tempo, em Oberhausen. Mas ela queria muito ter um tempo, dormir lá. Nós ficamos num hotel, passeamos, conversamos muito. Então foram dias assim muito gostosos, mas também muito cansativo, porque ela, como vocês puderam ver, ela anda com a ajuda de um carrinho, então é toda hora parando. E então assim, eu gravei o pouco que deu, porque eu queria realmente dar atenção para ela, passear com ela. Então não deu para gravar muita coisa, mas eu espero que vocês tenham gostado.
Eu queria aqui. Aí de manhã acordei, hoje é domingo, fui para o culto e agora estou aqui editando o vídeo que vocês me pediram, que é o vídeo dos presentinhos do meu aniversário. E eu queria também agradecer a cada uma de vocês. Gente, somos 30 mil. É, parece assim muito pouco. A gente, se você vai comparar com outros canais, parece tudo pouco, mas para mim é muita coisa. Eu fiquei muito feliz. São 30 mil pessoas que me seguem. Gente, é muita coisa. Então, eu queria muito agradecer a vocês pelo carinho, vocês que estão sempre aqui comigo, me deixando beijo. Assim, eu não tenho como agradecer a cada um de vocês e tá aqui dando nome por nome, porque muita gente, eu, graças a Deus, não sou só seguidoras, muitas de vocês viraram minhas amigas. Eu prezo muito isso. Eu gost... Gente, como eu amo poder falar com vocês. Eu sei que eu tenho deixado a desejar. Não conseguindo responder todos os comentários, mas eu espero muito que vocês me entendam. Tem hora que não dá mesmo para eu ficar aqui horas atrás do computador. Normalmente, quando eu estou editando um vídeo, eu já expliquei isso para vocês. Quando eu abaixo um vídeo, eu estou com um tempinho aqui. Então, eu fico mais ou menos uma hora atrás do computador. Isso assim, no normal, tá? Claro que tem dias que realmente eu não consigo. E eu tento já, as pessoas que vão deixando mensagem, eu respondo. Tento responder logo, mas às vezes não consigo realmente responder todo mundo. Então eu fico também muito sentida, mas eu também não posso estar me cobrando tanto, senão eu vou passar meu dia inteiro aqui numa tela de computador. Eu queria muito agradecer, gente, a vocês, aqui dizer o porquê que às vezes eu não respondo todo mundo. Então eu estou aqui agora, sentadinha no computador, estou editando esse vídeo. E olhei aqui que nós estamos com 30 mil, passamos de 30 mil e uma felicidade incrível. Muito feliz porque você vê aquilo que você trabalha. Eu não trabalho com YouTube, mas você acaba tirando um tempo da sua vida para editar o vídeo, para gravar, para editar o vídeo. Então não deixa de ser um trabalho, né? Porque você está fazendo algo e agradecer muito a vocês. Então eu espero muito que vocês tenham gostado desse passeio comigo, com a minha sogra, meu marido. Eu vou voltar aqui, eu quero terminar e soltar esse vídeo ainda hoje. Olha, eu queria deixar aqui um grande beijão para cada uma de vocês, agradecer o carinho mais uma vez e eu espero muito que vocês tenham gostado desse vlog. Ó, um grande beijão. Ah, gente, não esqueça aqui, tá? De se inscrever no canal, tenho sempre pedido. Se você ainda não é inscrita, me deixar um joinha se você, é claro, gostou do vídeo e aperta esse sininho aqui para você receber todas as atualizações aqui, todas as vezes que eu soltar um vídeo aqui, você é notificada de um novo vídeo. Um grande beijão para cada uma de vocês e até o próximo vídeo.